Precisa fazer o que, rapaz? Maconheira. Maconheira safada aí, ó. Falo mesmo. Nunca sabia que ela fumava maconha. Eu não fumo, nunca experimentei. E por que tu falou agora que queria? Vivendo e aprendendo, assim que descobre as coisas. Rapaz, aí. Eu que ando com as mais influências. Que aí me chamando de... Eu que ando com as mais influências. Você que... Aí. Você que tá falando aqui, suas Você putas. Que falou que dormiu com um cigarro na mão. Que festa. Olha, deixa o short, cara. Você não me dá com o short aberto? Para de ver. Eu já vi mulher doida, agora igual a cara, eu nunca vi, não. O cara tá me dando rola de touro, de barriga aberta. Decidi, O cara, por que tu tá com o short aberto? Ô, Guilherme, agora me chamar. E por que tu tá de touca no posto, todo mundo te vendo? Porque eu não devo nada a ninguém. Todo mundo olhando pra cá, aquele velho ali, ó. Aquele velho com a camisa do bailinho, não para de te olhar, ó, o tempo todo. Direito de imagem. Que direito de imagem? Que direito de... Ó, Alan. O velho de camisa do bailinho, não para de olhar a Kayla. Kayla com short aberto. Toda doida, velho. Dizem que não paga nada pra mim, paga um suco de laranja. Infelizmente, né? É o quê? Infelizmente. Ele me chamou de gigolô. Sou mesmo com muito orgulho. Mentira, gente. Eu vou fazer o pix pra ela daqui a pouco. Tem que ser emprestado. Vai tomar o teu suco logo, Kayla. Que sul da Bahia. Só pra dizer. A gente tá na Bahia. Não é Santo Antônio. Só pra falar bonito. Bahia. Pobre gosta de se amostrar, viu? Santo Antônio é no sul da Bahia. É na ilha. Tu não sabe falar que a gente tá indo pra Santo Antônio de Jesus? Santo Antônio de Jesus, não. A gente vai pra... Como é? Aratuba. Aratuba. Pobre gosta de se amostrar. Ah, eu vou pro sul da Bahia. E a gente tava indo no Rio de Janeiro, é? São Paulo. BH. Tá. Porque cara é assim, cara, ela gosta de falar bonito, pode dizer que é quem sabe se expressar. Sou... O quê? Eu não sou você que usa muita linguagem coloquial, uso mais a linguagem culta. Linguagem o que? Coloquial? Linguagem coloquial e linguagem culta, você usa coloquial. Não é brincar. Chega no condomínio aqui em Salvador, parece o pátio do Detran, pai. Parece o pátio do Detran de Feira de Santana. Do menino aqui, que é com a Amazon. O que o cachorro falou pra cachorra na frente da farmácia? Cachorro não fala cachorro late. Mentira. Falou o quê? Mete o late. Ô meu tio! Ei! Oi! Aí vem de jaca! Jaca! Valeu! Aí, ó, eu vou ter que achar essa jaca pra tu aqui. Eu quero minha jaca! Eu tô daqui atrás de jaca, meu irmão. Eu quero saber desse filho. Não, eu acho que ela tá grávida. Eu quero saber desse filho, cara. Quem é o pai? Quantos meses? Eu quero minha jaca. Quem é o pai? De quem é? Que filho que eu tô prenha? Não, desejo. Vai comprar sua jaca. Eu não aguento mais, parceiro. Quem vai comprar jaca? O cara nem aqui quer vir, cara. Vou muito. Quer vir nem aqui. Vou muito. Eu vou lá comprar minha jaca. Dez horas de viagem apertando a mente com essa jaca. Jaca toda hora, parceiro. Glória a Deus, meu pai. Agora você para de falar. Não, tio, faz R$30 nas jacas pra ela. Agora já fez, já fiz 10. Não, faça 30. Achei! Apertação de mente da desgrama. Achei minha jaca, gente. Vai brigar. Por quê? Vai trazer. Vou trazer jaca. Tá bom, rapaz, senão o carro vai ficar podre a jaca. Eu? Da internet. Até que enfim. Ela vem apertando a mente o caminho todo atrás dessa jaca, minha tia. O caminho todo. Tudo isso por causa de uma jaca, onde ela já tá lá. Pensou? Apertação do diacho. Tu é doido. Aí, até que enfim, ó. Aleluia, pela misericórdia, assim ela cala a boca. Não, deixa isso aqui pra gente. E você com. Não, essa aqui é nossa. Oxe, ele foi lá buscar. Ela exatamente. Ela é. Claro. Ela vai falar agora que vai comer jaca a gente. Agora fica aí. Peraí, deixa ela vir. Acelera. Fica com a jaca agora, cara. Acelera, segura quando ela vir de perto da racha de novo. Vai. Entra, vai. Arrasta, fica com a jaca.
aqui com a jaca agora. Entra, entra. Arrasta, arrasta. Deixa eu entrar. Ridículo! Olha minha peça!